Panda. I got broads in Atlanta. Just took the V in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Eita porra! Thank you.
entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram.
aqui, ó. Bom dia. Olá, tudo bem? Olá, muito obrigado. Beleza? Beleza? Olá,